Olá, boa tarde. Estamos ao vivo com o nosso Conectando Mercado. E temos hoje aqui com a gente a Loredana de Sassi Mella, da Samsung. Loredana, seja bem-vinda. Muito obrigada, obrigada pelo convite, do meu mensagem. É um prazer eu poder estar sendo entrevistada por você, Damasceno. Obrigado. Eu queria começar, a gente estava falando aqui antes. Como é que é para a Samsung não ter mais o ponto de venda físico, né? Sim. Você é obrigado a não ter o contato mais. Como é que funciona isso em termos de estratégia? Sim. Bom, primeiro a gente está num período, né, de isolamento que a gente teve que acelerar muito a adoção e o uso de novas tecnologias, né? Então, como por exemplo aqui a gente falando, e também todos os aparelhos que dão conexão ao usuário. E aí, toda a parte de e-commerce, se fortaleceu muito. Então, não ter lojas físicas, a Samsung tem mais de 340 lojas físicas pelo Brasil. Tem estados que aderiram ao isolamento, teve estados que não. Então, a parte do e-com se tornou fundamental e muito forte. E foi dessa maneira, como a gente já tinha uma área muito estruturada na parte de e-commerce, foi uma maneira que a gente conseguiu atender os consumidores à distância. O Lore, e o que que mudou nas estratégias de comunicação, já que a marca teve que se adaptar, já que a marca Sim, teve que se adaptar e mudar a comunicação, né? claro. Então, o primeiro ponto, assim, para a Samsung é que a gente coloca o consumidor como centro, né? Ele é a essência de tudo que a gente faz, isso é bem importante. Então, o tempo inteiro, quando começou a pandemia e que a gente continua sem saber muita coisa, né? Ela continua se desenrolando, mas bem no começo, se a gente lembrar, a gente não sabia com o que a gente estava lidando. Então, o que a gente tentou fazer foi criar o máximo de soluções integradas, o máximo de soluções possíveis que ajudasse o consumidor nas suas tarefas do dia a dia. Isso tem muito a ver com a proposta de valores, com o posicionamento da Samsung, que a gente assina sempre o Do What You Can. E o Do What You Can não é só faça o impossível para o consumidor, é também para nós. É um pedido, né, que a própria empresa faz, a gente sempre se superar. Então, nesse momento, principalmente, eu acho que a gente reforça a necessidade da gente ser um grande prestador de serviço para o consumidor, mais do que ser uma grande empresa globalizada na área de tecnologia. A gente tratou de atender às necessidades dos consumidores em termos de serviços e tentar explicar nossa tecnologia, né, e contextualizar no atual cenário que a gente está vivendo, né? Então, e aí toda a comunicação, que foi o que você me perguntou, a gente atrelou ao meio digital, principalmente, e ao target, à audiência de cada um desses meios digitais. Isso foi super importante. E o trabalho continuou, impressionante. Então, a gente continua a 200 por hora, né? Apesar da gente não ter reunião presencial, a gente continuou tendo reuniões diárias e várias com toda a nossa equipe de diretores dentro da Samsung, com o nosso presidente, com as agências de publicidade, os nossos parceiros comerciais, enfim. Então, eu acho que é um novo formato de trabalho que a gente teve que se adaptar e focar. O Lore, logo lá no início, a gente teve o cancelamento do MWC, o Mobile World Congress, e também Sim. do SXSW. E esses eventos são muito importantes para a Samsung, que é uma plataforma, são plataformas mundiais, né? Sim. Com o cancelamento desses e de todos os outros presenciais, você acabou de falar que tem comunicado muito no digital, mas o smartphone ele requer um lançamento de peso e nada como a sensação da gente tocar e ver, né? Sim. Como é que vocês lidam com isso, já que não tem esse
eu ir lá na loja ver o lançamento e tal. Sim. Então, todos esses eventos que você mencionou são super importantes para a Samsung, né? O MWC, o SXSW, e a gente teve que adaptar ao formato, né? Uma vez que a gente está vivendo num novo cenário, a gente teve que adaptar ao formato virtual. Então, e sempre privilegiando todos os nossos parceiros, jornalistas, consumidores, para que não haja deslocamento, né? E que todos esses eventos virtuais, eles tragam para o público a maior experiência imersiva possível. Então, nós fizemos alguns eventos virtuais já, nós já lançamos a família Galaxy A, o A11 e o A21, e reforçamos toda a família de Galaxy A. Também lançamos o tablet S6 Lite. Eles foram feitos via meio virtual, com vários jornalistas e parceiros, foi muito bacana. E a gente ainda tentou trazer, né, conforto e segurança para essas lives, né, para esses lançamentos virtuais. Então, em todos eles, a gente enviou o produto, para que as pessoas pudessem ter, então, essa experiência imersiva, com álcool gel, ainda com kit de almoço, para que as pessoas pudessem ficar absolutamente confortáveis e seguras. E ainda na semana que vem, a gente já está preparando uma live muito bacana para um novo lançamento de smartphone, de Galaxy, que nós vamos fazer. Então, a gente tem trabalhado nesse novo formato, sempre trazendo muita criatividade. Então, os três lançamentos que eu te contei, um foi diferente do outro. E nós temos mais e vamos fazer de forma diferente, sempre para surpreender, né? Então, e toda a divulgação a gente está colocando no meio digital, como você falou. É um ponto bem legal que a gente também tem feito, né? Porque com isso, com os lançamentos, a gente acaba atingindo uma parcela do público, né? A gente também tem que atender os nossos consumidores. Então, junto com o Google, nós fizemos o desenvolvimento de uma experiência imersiva em 3D. E, então, o consumidor, já que ele não pode tocar, ele vai poder conseguir ver o aparelho nos diversos ângulos, né, para ver cada detalhe do aparelho. Então, a gente tem, cada vez, tentado trazer soluções diferenciadas para tentar aproximar, né, essa distância. O Lori, numa parte aqui mais política, uma das coisas que deveria acontecer esse ano é o leilão da 5G. Sim. Não vai se viabilizar mais, porque não tem nem tempo, nem circunstância para isso. Como é que vocês, projetando para o ano que vem, como é que vocês vão atuar no padrão 5G? Né? Vocês já devem ter projetos para isso. Sim, nós temos. Então, primeiro assim, nós estamos avaliando o atual cenário, né? E a gente vê a adoção, né, porque o 5G tem a ver com velocidade e com a adoção de ecossistemas tecnológicos, né, bem importante, porque a gente vê três grandes áreas que estão em grande ascensão. Primeiro, a internet das coisas, que ela é absolutamente imprescindível que o 5G esteja funcionando, né. Então, ela já acontece de alguma maneira, mas ela, na sua totalidade, precisa de velocidade. E também a gente vê muito o crescimento de inteligência artificial. E a gente vê o smartphone como uma central de serviços, né, de gerenciamento desses outros equipamentos que vão estar linkados com a internet das coisas, né? Então, seja um ar-condicionado, uma geladeira, a própria televisão, que muita gente já faz, até aparelhos que não são necessariamente da Samsung. Então, por exemplo, que você abre a porta, né? Oi, cortou? Não. Não? Então, uma maçaneta que pode estar integrada, né, com todo o sistema tecnológico
uma lâmpada que pode estar integrada também. Então, tudo isso é chave para que a gente possa ganhar mais integração entre as coisas. E com a chegada da rede 5G, né, que a gente acredita que seja para o começo do ano que vem, né, todos os consórcios, essa velocidade de transmissão de dados vai aumentar muito. A confiabilidade da conectividade dos produtos também. Essa confiança é super importante, porque você tem que acreditar que essa tecnologia vai funcionar, porque você está abandonando algum outro hábito que você tinha antes. Então, o que que a gente vê, né? Que a Samsung está super bem preparada para 5G. A gente já tem aparelhos que nós vamos lançar, que já estão preparados como 5G. Existe um estudo de uma universidade de Berlim que nós fomos citados como uma empresa que tem mais patentes registradas no mundo. A gente tem mais de 2.600 patentes já registradas para 5G. Esse estudo é desse ano, tá? É de janeiro. E algumas dessas funções já estão em alguns aparelhos atuais que a gente tem de smartphones. E a gente vê também a Coreia do Sul está bem avançada em 5G, que é onde é a base da Samsung, né? Emirados Árabes, Alemanha. E aí a gente vê esse avanço dessa comunicação e essa alta velocidade que o consumidor vai exigir cada vez mais, né? Veja a nossa paciência para uma página que demora para fazer alguns segundos a mais um download, né? Então, a hora que você precisa de velocidade para jogos, para uma videoconferência, etc., ou para interconexão, ela se torna cada vez mais importante. Verdade. Eu vou aproveitar o gancho que você citou a Coreia do Sul. A Samsung é uma empresa sul-coreana, que o país que é uma referência tanto de tecnologia quanto agora no combate à Covid-19. É um dos países que melhor controlou o coronavírus, né? O que que a Samsung brasileira aproveita de experiência para trazer para o Brasil? Olha, bem legal esse ponto que você falou, porque realmente a Coreia do Sul foi um exemplo para o mundo no combate, na detecção do coronavírus, na proteção da população, né? Então, ela foi citada inúmeras vezes, ela é citada inúmeras vezes, e como a Samsung é uma empresa sul-coreana, a gente adota, né, tem adotado esse modelo para todos os funcionários da Samsung. De escritórios, de fábricas, para todos os nossos parceiros e para os nossos consumidores, né? Então, a gente tem seguido muito à risca todas as normas sanitárias. A gente tem uma área de recursos humanos absolutamente ativa, que tem trabalhado em prol dos funcionários também, de maneira que cada um, no meio desse isolamento, a gente recebeu em nossas casas várias máscaras faciais, álcool gel, então um cuidado muito grande com funcionários, com parceiros e assim por diante. E ainda eu acho que a Samsung tem um cuidado muito grande, né, com o seu consumidor também, né? Posso te falar de várias parcerias que nós fizemos para mostrar esse cuidado, né? Então, por exemplo, a gente está oferecendo hoje das 330 lojas que a gente tem no Brasil, mais de 100 hoje oferecem o serviço RAP de atendimento no mesmo dia, para evitar que as pessoas saiam de suas casas e vão até as lojas, né, para elas não irem até as lojas. Então, eu acho que são cuidados e formas criativas que a gente tem encontrado para essa proteção e para tentar trazer um pouco desse aprendizado para o Brasil também. Logo em março também, as principais teles, né, as operadoras, elas se uniram numa campanha para ensinar as pessoas, para lidar com a pandemia. Sim. Eu não sei, naquele contexto, se vocês se uniram a eles de alguma forma, ou se a Samsung, além do que você acabou de me dizer, né, tem alguma campanha específica sobre a pandemia. Sim.
A Samsung, primeiro ponto, assim, que a gente manteve muitos dos nossos investimentos, isso foi bem bacana, durante esse período de isolamento, isso foi algo bastante discutido internamente, porque a gente queria e quer passar como marca, não só os nossos lançamentos, mas valores humanos também, e trazer algum conforto, né, dentro das nossas limitações, mas algum conforto para o consumidor. Então, a gente quis fazer parte ativa desse movimento. Então, nós trouxemos, sim, várias campanhas, nós trouxemos campanhas no meio digital, levamos campanhas no meio digital para a televisão, que era a campanha Fique em Casa, Vamos Superar Isso Juntos, né? Então, uma campanha bem forte. Aliás, essa campanha saiu ontem, o resultado da Ipsos, que foi a campanha com maior reconhecimento pelo consumidor, principalmente o que a gente entende, né, quando a gente lê o estudo, que ele se sente mais seguro, mais confortável, que a gente traz uma mensagem de esperança. Isso foi muito bacana, né? Porque era essa a intenção, assim como de várias outras empresas, né? Mas a gente ficou bastante orgulhoso com o resultado. E a gente fez agora, a gente ainda está com essa campanha, uma campanha muito bacana, que a gente está focando bem no público jovem, nos millennials. É uma campanha de reflexão sobre essa parte, sobre essa fase do isolamento. Ela se chama O Que Levo do Agora. Ela está em todos os meios digitais. Foi a primeira vez que nós lutamos o nosso Team Galaxy, que são mais de 12 influenciadores juntos, né, em diversas áreas. Então, Pedro Sampaio, Anitta, Maísa, enfim, Naná Rude, Matranquese, N influenciadores, convidando ao consumidor fazer uma reflexão sobre esse isolamento social que nós estamos vivendo e compartilhar, através de mensagens e de vídeos, o que eles estão sentindo. E é muito bacana ver como as pessoas se abrem e como as pessoas estão querendo ser ouvidas e conversar. É uma campanha que já está em altíssimo sucesso. A gente teve resultados impressionantes em 15 dias, a gente teve mais de 30 milhões de views, que é um número gigantesco para a Samsung, e a gente faz essa conexão humana. Então, o tempo inteiro, nesses mais de 100 dias de pandemia, a gente está tentando trazer serviços, diferenciação tecnológica, estamos tentando trazer mensagens de conforto, campanhas diferenciadas também, porque as pessoas têm pedido entretenimento, e também fizemos grandes doações para a população brasileira. Então, tem um trabalho muito grande relacionado ao Covid no Brasil. Aliás, algumas pesquisas apontam que as marcas que o consumidor mais tende a se identificar e se fidelizar são aquelas que agiram prontamente contra a pandemia. Sim. Ou minimizando os efeitos da pandemia. Você está me dizendo de um monte de coisas. Quer dizer, a marca tem que ter causa, né? E tem, sim, que ter uma causa adequada a esse momento. Sim. Você diria que esses influenciadores ajudam a fazer essa causa, a construir, sim, essa causa? Sim, com certeza, porque as pessoas que os seguem, elas, de alguma maneira, têm alguma afinidade com o perfil desses influenciadores, elas se refletem neles, e a gente vê, principalmente nas campanhas, o alto engajamento que os consumidores têm dentro das plataformas individuais de cada influenciador, também como dentro dos nossos canais, quando a gente leva os influenciadores para os nossos canais. Então, sim, eles vêm, e eu acho que o que a gente tem tentado fazer dentro da Samsung, em todas as campanhas, porque eu te contei, eu te dei dois exemplos, mas a gente tem vários exemplos que a gente fez durante a pandemia. Por exemplo, a gente criou lives com contadores de histórias usando o tablet,
para contar essas histórias para pais e mães que tenham filhos de 2, 3 até 8 anos de idade. Então, era uma forma também, porque a gente descobriu que muita gente está trabalhando em casa, as crianças estão em casa, já estão reclamando, então a gente também quis trazer, através dos nossos devices, uma maneira diferenciada de construir esse relacionamento e de trazer um serviço que fosse útil para o consumidor. E também foi um super sucesso. Então, o que a gente tem tentado fazer, que é o que eu queria te falar, é trazer uma grande corrente do bem. Isso é bem importante, porque hoje a gente vê muitas comunicações ou debates bastante polarizados, e a gente está tentando trazer o lado bom dessa história, né? Porque tem um lado bom, né? A gente espera que as pessoas fiquem mais solidárias, mais humanas, e a gente está justamente atacando bastante nesses pontos de humanização. Ô, Loredana, você me falou, um pouquinho respondendo a pergunta anterior, da manutenção dos investimentos em marketing e campanhas, né? Quer dizer que não teve corte no orçamento no que se refere à publicidade? A gente teve um direcionamento muito grande para o meio digital. Obviamente que algumas mídias tiveram que ser readaptadas. Então, com todos os shoppings fechados, a gente tem muita mídia em shopping. Então, isso foi readaptado e realocado para os meios digitais. Entendi. Agora, tem setores como o da aviação que perderam 90% dos seus negócios. O próprio CEO do Airbnb falou de tudo que ele perdeu assim, em 2 semanas. Né? Só que o setor de telecomunicações, em especial o de aparelhos, ele perde alguma coisa por causa da queda de consumo, mas ele se mantém pela necessidade muito premente nesse momento a gente se comunicar, né? Sim. Você falou de alguns lançamentos que foram feitos, mesmo durante já a pandemia, e que continuam previstos aí. Sim. Vocês já conseguem olhar para o horizonte de 2021 ou não dá para dar essa dimensão ainda? Então, primeira coisa que eu queria falar assim, sem dúvida, está todo mundo vivendo um momento super delicado e desafiador, né? Então, hoje a nossa prioridade é garantir o bem-estar dos nossos colaboradores, parceiros, e a gente tem trabalhado com esse foco, né? Estou te falando isso porque dentro das nossas categorias, sejam smartphones, todos os wearables, tablets, note PCs, televisores e assim por diante, são categorias de comunicação e fundamentais para a aproximação dos consumidores. Então, dentro desse período de isolamento, os nossos devices, né, os nossos aparelhos todos se tornaram um grande aliado de comunicação, né? Então, é bem importante a gente levantar isso, né? Do ponto de vista de negócios, a gente já investe há alguns anos dentro da plataforma de e-commerce. Então, a gente está numa categoria de comunicação, de conexão, né, mesmo no isolamento, é a maior ferramenta que a gente tem para aproximar as pessoas. E depois a gente tem bem estruturado toda a parte de e-commerce e toda a parte digital, né, de social media e assim por diante. Então, nós fomos, essas áreas, elas foram reforçadas durante esse período, o que nos deu bastante fôlego em termos de negócios durante esse tempo que a gente está trabalhando, né? Então, toda a parte de comércio eletrônico, claro, a gente precisou fazer em tudo que a gente está falando, né? Ajustes, direcionamentos, mas a gente já tinha um reforço em estoques, em logística, escalonamento de servidores e assim por diante. Então, tudo para atender de forma rápida o nosso consumidor. E com isso, a gente conseguiu fazer, né? Por demanda do consumidor, por mais conexão, e por uma estruturação da Samsung, a gente conseguiu fazer
todos os nossos lançamentos, né, de Galaxy S20, que foram três SKUs, depois de toda a família A, que eu te falei, dos novos tablets, e agora, essa semana, nós lançamos o novo Galaxy S20 com a banda K-pop BTS, porque o Brasil hoje é um dos maiores países do mundo, fãs de K-pop. Sim, sim. Né? Não é porque nós trabalhamos numa empresa coreana, mas é absolutamente visto por pesquisas de mercado e principalmente a geração Z e os millennials. Então, acabamos de lançar o smartphone na cor roxa, na caixa vem todas as cartelas com as fotos de todos da banda, e também lançamos o Galaxy Buds, também na cor roxa, que é o kit, é o ecossistema para o consumidor. Então, a gente está mantendo todo o cronograma de lançamentos, obviamente, adaptando a essa nova forma de trabalhar. Eu vou aproveitar aqui e chamar um conhecido seu e meu, o Célio Escar. Ele pergunta, uma coisa que eu já até falei lá antes, como criar experiências de marca sem o PDV e demonstrar ao vivo o produto? Aproveitando que você falou desses lançamentos, só para resgatar quem ainda não te ouviu falar isso. Sim, sim. Então, realmente, assim, o Brasil é um mercado extremamente varejista, que a gente sabe, né? Então, com varejos muito fortes. Essa nova fase que nós estamos vivendo, sim, o varejo físico faz falta para todo mundo, né? Para todos nós, né? Independente se é para negócio ou se é para a parte pessoal, sim, faz muita falta. O que a gente tentou é sempre dentro das medidas sanitárias e de acordo com a abertura de cada estado, então nos shoppings que a gente podia trabalhar as lojas, a gente trabalhou, mas a gente reforçou muito a parte de digital também, trazendo soluções de entrega, como eu falei, via Rappi, em mais de 100 lojas do Brasil, soluções de imersão em 3D, para que o consumidor pudesse experimentar o nosso aparelho de uma forma diferenciada, então pudesse ver em 3D com mais detalhes. Apresentamos soluções também, a gente fez campanhas no Big Brother Brasil, muito fortes no final, usamos o QR Code, que foi uma iniciativa muito bacana, que o consumidor podia apontar para o QR Code, e isso levava o consumidor diretamente à nossa loja, e ele podia ter toda a experiência de loja também. Enfim, então, trouxemos inúmeras inovações para atender essa nova realidade com poucos pontos de vendas, né? Agora a gente já vem abrindo, né? O Brasil já está tomando a reabertura de lojas, mas sempre com muito cuidado e sempre mantendo distância, todas as lojas equipadas com álcool gel, todos os nossos promotores com máscara. Enfim, tudo isso é muito importante. Então, a gente não vai deixar de trabalhar desse jeito. Né? Loura, eu vou aproveitar aqui também outro telespectador nosso, o Cláudio Braga. Ele pergunta se a Samsung tem investido em plataformas de entretenimento para serem usadas dentro dos próprios produtos, como os smartphones, smart TVs, né, e tablets. Vocês Sim. têm conteúdo específico de vocês? Sim, a gente fez algumas promoções, né? Estamos com algumas promoções no ar agora, então, por exemplo, nós temos parceria com a YouTube, YouTube Premium, YouTube Music, para todo mundo que comprar um aparelho flagship ou um tablet, né? Para os aparelhos premium, então são 4 meses grátis desses serviços. A mesma coisa para Spotify também, a gente está com o Spotify 3 meses grátis para os consumidores também, e além disso, a gente tem soluções dentro de plataformas, a gente trabalha muito multicanalidade, e a gente tem soluções de entretenimento dentro, por exemplo, do TikTok, que fala muito com o nosso consumidor,
geração Z e millennials, a gente tem trazido muitas ações que tragam entretenimento, diversão, que possam contribuir com esse período de isolamento, né? Então, a gente fez uma ação chamada Desafio Absurdo e a gente convidava o consumidor para fazer três desafios, né? Um relacionado a cada função do aparelho. A gente usou os influenciadores, né? A Maísa e o Pedro Sampaio como embaixadores dessas ações. Então, sim, a gente tem integrado plataformas, serviços com os nossos aparelhos para trazer cada vez mais uma solução e um entretenimento maior para esse consumidor. Eu vou aproveitar para juntar duas perguntas numa só aqui. A primeira é sobre a transformação digital da Samsung. Em que medida que acelerou o que já acontecia, né? E a segunda é o smartphone como um instrumento de transformação digital. Ele em si Sim. mesmo, né? Porque a gente foi obrigado, de todas as maneiras, a se conectar, seja na faculdade, seja no trabalho, seja com a nossa família, né? Sim. E, em muitos casos, é o celular que me conecta, via chamada de vídeo, via chamada de voz, seja o que for, né? Então, são duas transformações digitais, uma corporativa e a outra do ambiente familiar, né? Como é que você vê o celular, que é o objeto disso tudo, funcionando para isso? Sim. Então, primeiro ponto é que esse isolamento, ele acelerou a digitalização dos brasileiros, bastante forte, né? A gente vê os estudos de primeira compra no e-com, entre março e abril, subiu, a gente teve 40% de novos consumidores comprando pela primeira vez. Isso é um movimento muito rápido, que as pessoas tiveram que adotar novos hábitos, porque não tinha outra saída, né, rapidamente. Então, essa digitalização foi extremamente acelerada. Outro ponto também que a gente tem trabalhado é toda a parte de Big Data. Então, é um grande aliado para que a gente possa entender um pouco mais como é esse consumidor e que a gente possa ser bem assertivo nas comunicações que a gente coloca para ele, né? Então, a gente vai ter com o Big Data, a gente tem muito mais insights, muito mais segmentação, a gente consegue entender com o que a gente está falando e trazer soluções mais adequadas, né? E também a gente traz comunicações que não aborde só produto, como eu já te falei, né? Então, que aborde também serviços, né? Então, por exemplo, toda a parte de garantia, ela foi estendida por mais tempo para os consumidores que compraram, que já iam ter sua garantia estendida durante esse período de pandemia. Esse foi um deles. Nós acabamos de lançar um serviço de seguros também para celular, que traz N vantagens para o consumidor, chamado Care Plus também. Então, a gente foi trabalhando de maneira a atender essa transformação digital no Brasil e poder trazer esses novos formatos, essas novas soluções. Agora, para a própria empresa, você já tinha, já é uma empresa digital, né? A Samsung. Eu acho que acelerou, como para todos nós, um processo aí que já estava em curso, né? Como é que você avalia a Samsung nesse processo? Então, um ponto que eu ia comentar antes também com você era a aceleração de novos hábitos, né, que tem acontecido com o consumidor, né? Então, algo que ele poderia adotar em 30, 60 dias, ele está adotando praticamente em uma semana pelas circunstâncias que a gente está vivendo. A Samsung, sim, o core da Samsung é inovação tecnológica, voltada para o consumidor, sempre para trazer soluções que vão facilitar a vida e o dia a dia dele. Isso é bem importante. A Samsung é uma empresa muito bem colocada globalmente e no Brasil com relação ao desenvolvimento de novas plataformas, de novas soluções, de novos smartphones e tem trabalhado cada vez mais integrado com parceiros, né?
Então, a gente também tem uma mentalidade de open source muito grande, com isso a gente tem acelerado todas essas questões, mas como a gente está aqui, no caso, falando de uma empresa de tecnologia, né, a gente só incorporou mais. A grande diferença que a gente tem feito é olhar cada vez mais e mais para o consumidor, isso é fundamental. Porque se essa nova tecnologia não tiver relevância para ele, ela é uma tecnologia que vai ser sucateada em muito pouco tempo. Então, esse é o cuidado o tempo inteiro, né? Como atrelar, né? E como equilibrar a tecnologia com as demandas necessárias para o dia a dia do consumidor. Lori, os eventos que eu até citei antes, que não aconteceram, eles ditam tendências para o setor globalmente, né? Não havendo esses eventos, como é que uma empresa como a Samsung ela se mantém atualizada, né? Além do que você já citou aí, o Big Data, todo o conhecimento do cliente e tal. Mas ela tem que ter o relacionamento global para ficar atualizada, né? Sim. Sem os eventos, como é que vocês estão fazendo com a fonte de alimentação de vocês? Então, você mencionou o MWC, né, o Mobile World Congress, que é o congresso mais importante dentro da nossa indústria e vários outros dentro de outras indústrias, né? Então, ele, sem dúvida, ele dita, né, ele traz tendências do setor, né, no começo do ano, ele acontece geralmente em fevereiro, mas a gente tem usado um vasto campo aí de materiais que estão disponíveis sobre tendências de mercado, novas tecnologias, etc. E todos os debates virtuais, as lives, como fonte de conhecimento, né? como espaço também para a gente poder saber o que está vindo de novo, como a Samsung está posicionada dentro desse mercado, etc. Então, a gente tem vários institutos diferentes no mundo, né, como você sabe, e a gente tem estudos muito completos, muito bacanas, que mostram novos comportamentos do consumidor. A gente tem inúmeros relatórios de COVID, né, está todo mundo recebendo os relatórios de COVID, e também todas as tendências de digitalização. E a gente também tem todos os nossos dados internos, a gente tem um R&D, né, um grupo de pesquisa e desenvolvimento muito grande, localizado em vários pontos do mundo para a Samsung, então também é uma fonte de informação. E nós temos parceiros, né, como o Google, como institutos de pesquisa como a GFK, que a gente usa no Brasil, o IDC. Então, a gente vai se alimentando dessas informações. Ô, Lori, para a gente já encerrando aqui, o que, que você já pode, se é que já dá para a gente fazer um balanço desses mais de 100 dias, né, o que, que pode ser extraído dessa crise que é global, né, para a construção de marcas e para o desenvolvimento das pessoas? Pelo menos até aqui, né? Acho que já dá para a gente dimensionar. Sim, eu acho que esse é é por isso que a gente trouxe até a campanha, né, do que leva do agora, nessa reflexão, porque realmente eu acho que a gente tem que aprender com tudo isso que está acontecendo, com tudo isso que nós estamos vivendo. A lição principal para nós, e a gente tem discutido muito isso internamente, é a empatia, e a empatia é poder se colocar no lugar do outro, no sapato do outro. Por isso também, nesse ponto, nós trabalhamos fortemente dentro da Samsung para fazer as doações para a população, para o governo federal, estadual, ainda atendendo as áreas de Campinas e Manaus bastante afetada. Então, fizemos uma doação de mais de 5 milhões de reais em kits, em máscaras, em tablets, TVs, tudo para que pudesse, de alguma maneira, a gente pudesse também contribuir
com esse cenário, né? Aliás, deixa eu só te interromper. É nessas duas cidades citadas que vocês têm fábricas com mais de 10 mil funcionários, né? Sim, exatamente. São comunidades da Samsung aí. Sim, exatamente. E Manaus, por coincidência, também uma área extremamente afetada, a gente teve muitos recursos alocados nessa região. Portanto, a empatia é uma palavra muito forte para nós, ela está em todos os detalhes que a gente tem feito nesses mais de 100 dias de isolamento social, desde campanha de comunicação, como a gente tem tratado nossos funcionários, parceiros, colaboradores, como todo o apoio que a gente tem dado ao Brasil e à população. Isso é bem importante. Então, eu tenho certeza que quem constrói a reputação de uma empresa e de uma marca são as pessoas, né? E a gente tem tratado e tem se tratado dentro da empresa com bastante respeito e com muito cuidado. Então, a gente acredita que tudo isso que a gente está plantando é para ser mais próximo do consumidor e para gerar essa conexão, essa ligação de uma forma bastante emocional e que possa principalmente contribuir com essa situação. Então, essa nova realidade realmente ela vai trazer novos reflexos, principalmente no comportamento do consumidor, porque ele vai passar a buscar cada vez mais soluções diferenciadas para se comunicar, e também na parte de negócios, né? A gente vai ver empresas sendo, a gente já está vendo muitas empresas sendo bastante empáticas com tudo isso que está acontecendo, e tentando trazer soluções para a vida dos consumidores. Então, acho que assim, o que eu posso extrair de grande dessa crise é essa empatia, esse sentimento de solidariedade, que é muito importante, e esse sentimento de comunidade também. É extremamente fundamental. A gente já vinha falando muito de comunidades, mas agora eu acho que ela exacerbou ainda mais com esse isolamento social. Então, eu espero também, aí eu vou falar algo meu para você, eu espero que a gente consiga, com esse isolamento social, a gente ter muito mais consciência de justiça, de direitos humanos e de equidade também. Tá bom, Lore. A gente esteve aqui com a Loredana Sassinella. Ela é diretora de marketing da divisão de dispositivos móveis da Samsung. Agradeço pelo tempo que ela cedeu para a gente aqui. Lore, muito obrigado. Obrigada a vocês. Foi um prazer para mim. Prazer foi nosso. A gente retorna diariamente às 15 horas com a live Conectando o Mercado todos os dias. Muito obrigado. Boa tarde.